Bem, pessoal, a ADA está ameaçando perder ali a mediana do canal de Keltner e migrar para a banda inferior do canal de Keltner, agora meio-dia 27 aqui na Espanha, no Brasil, 8 27 da manhã. Mas eu acredito que na esteira dessa recuperação da BTC, a BTC agora tá em 47.038. A BTC vai ficar ali testando. É, vai suportar uma resistência em 49.600 e 700, que é a VWAP mensal. Então nada que atravanciada é, atravanque a ADA muito, porque a ADA ela, ela sobe desabando como a BTC. Como ela já tava já tinha migrado para a banda superior do canal de Keltner, eu tenho para mim que essa essa ameaça de migração para a banda inferior pode ser uma agulhada. Como ela fez aqui ó. Quando ela assim que ela migrou para a banda superior, depois de um período de queda prolongado, ela faz essas agulhadas. Ela, pode ser que tenha sido uma agulhada e ela retorne rapidamente de volta para a banda superior do canal de Keltner para encarar a nuvem de shimoku aqui no diário e transpassar de baixo para cima. Se ela efetivamente perder a base dessa canaleta virtual de alta e confirmar a migração para a banda inferior do canal de Keltner, aí a gente pode. ver uma um, um movimento correcional para buscar um e novamente eu acredito que não seja o caso eu acredito que a Ada vá seguir aqui pela banda superior do canal de keltner para cruzar a nuvem de shimoku de baixo para cima até porque nos nos osciladores ela não tem mais para onde cair a Ada já já testou esse suporte aqui várias vezes em um e 18 e ela não tem mais para onde cair ela testaria 1,18 de novo para voltar para esse patamar de 1,34 aqui no squeeze as barrinhas seguem na banda superior da métrica apesar de ter é, demonstrado um arrefecimento nesse ímpeto comprador mas eu acredito que ela siga tentando cruzar a nuvem de baixo para cima a exponencial curta aqui deu uma leve embicada para cima a lenta continua migrando para a banda superior do canal de, do da, da métrica né o histograma deu uma arrefecida aqui no, na inércia compradora, mas eu acredito que já já a gente cria uma nova amplitude ondulacional compradora. A BTC está muito volátil, está acumulando muito forte, está muito próxima de um amplo movimento impulsivo e isso deixa todo mundo cripto um pouco nervoso. Então, se a Ada confirmar a migração para a banda inferior do canal de Keltner, aí eu acho que é inevitável que ela busque 1,18 de novo. Mas se foi só uma agulhada e ela rapidamente retornar para a banda superior, eu acredito que ela vai encarar a nuvem e cruzar de baixo para cima. Tá bom, pessoal? O mundo cripto tá reagindo, algumas altcoins já estão se descolando, a XRP já tá voltando a subir um pouquinho, ó, 1.93, já já eu vou fazer XRP. A SOL também tá reagindo. Algumas altcoins meio que descolaram da BTC, a subindo ó, subindo 3%, a ALGO subindo 5.26. Daqui a pouco eu analiso a a XRP, vou fazer também a tríade do metaverso, ou a Gala subindo 4 4.28. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço.